sincera verdade. Apresentando esse momento especial, eu gostaria de chamar ao palco para proferir algumas palavras o vice-reitor da Universidade Federal da ABC, professor doutor Dácio Roberto Mateus. Daremos agora início ao momento mais aguardado da noite. Para entregar os prêmios de menção honrosa, chamamos para compor a mesa aqui junto com o professor Dácio, a professora doutora Ana Maria Dietrich, coordenadora do curso de Educação em Direitos Humanos.
A ex-coordenadora de Educação e Direitos Humanos da Secretaria de Direitos Humanos e Cidadania da Prefeitura de São Paulo na gestão Haddad, Janaína Galo. O pró-reitor adjunto de Extensão e Cultura da UFABC, professor doutor Adalberto Mantovani de Azevedo. Representante da Pró-Reitoria de Graduação da Universidade Federal da UFABC e coordenadora do CONFOR da UFABC, Virgínia Cardoso. Vice-coordenador do Bacharelado em Políticas Públicas da Universidade Federal do ABC, professor doutor Ivan Felipe de Almeida Lopes Fernandes. O professor de Políticas Públicas da Universidade Federal do ABC, professor doutor Arthur Zimmermann. Membro do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana de São Paulo e presidente do Instituto Latino-Americano de Defesa e Promoção dos Direitos Humanos, Dimitri Salles. Também professor da Universidade Federal do ABC, José Blanes Sala. Então, com os premiados para a menção honrosa do prêmio Top 10 da Contemporartes. Eu chamarei em ordem alfabética e em seguida, pela fila aqui, quem for entregar o prêmio, ok? Vamos lá, começando então. Aline Cerzedelo, com o artigo Talvez Também Tenhamos Que Gritar, Eu Sou Neguinha. Receberá o prêmio pela mão do professor Márcio Roberto Matheus. Chamo também Isabel Levisky, com o artigo A Fotografia Abstrata, e receberá o prêmio pelas mãos da professora Ana Maria Dietrich. Kátia Peixoto. Esse projeto, a fotografia abstrata, será recebido pelas mãos aqui da Vanice Simone. Também premiada será a Kátia Peixoto com o artigo Júlio, Férias, Boa Pedida, Dr. House, Inteligente, Dinâmico e Surpreendente. Ela infelizmente não pôde comparecer, mas receberá posteriormente. Simone Pedersen com o artigo Conchas do Mar. Receberá o prêmio nas mãos de Vanice Simone. Agora sim. Parabéns aos indicados do prêmio Top 10 da Contemporartes. Dando continuidade à premiação, chamarei agora os premiados do curso de Educação em Direitos Humanos. Peço assim então que, ouvindo seus nomes, subam ao palco para receber o prêmio. Ana Araújo Costa e Érica Shirley Torres Pereira, pelo projeto Valorização das Culturas Afro-Brasileira e Africana, dando visibilidade aos interesses da escola, que receberá o prêmio pelas mãos de Janaína Galo. Chamo Angélica Leila de Jesus Silva, Paula Francinete de Oliveira Silva, Richard Gonçalves de Oliveira e Rosiane Rego Santana Cassiolari, pelo projeto Africanidades, Questões Étnico-Raciais na Educação Infantil, e receberá o prêmio pelas